Bom, galera, eu vi agora há pouco aí uma notícia bem legal sobre o Dorival Júnior, né? Essa notícia saiu no One Football, que o Dorival Júnior pode ser sim o novo técnico da seleção brasileira. Parece que a CBF tá querendo conversar com ele, né, para saber quais são suas expectativas aí para uma possível para assumir, né, a seleção brasileira, poder estar sendo o novo técnico da seleção brasileira. Eu acredito que é um excelente nome. Eu já tinha feito até um vídeo hoje mais cedo que o Jorge Jesus, ele foi acertado aí com a Arábia Saudita para treinar a seleção da Arábia Saudita. Então isso eu acho que decepcionou bastante aí a seleção brasileira. Por mim já deveriam ter conversado com o Jorge Jesus muito antes. Acabaram perdendo tempo e o Jorge Jesus assumiu aí, ou vai assumir a seleção da Arábia Saudita. Deve pagar um valor muito alto para ele, né? A equipe da seleção saudita tem muito dinheiro, né? O país tem muito dinheiro e deve oferecer um valor muito alto aí para o Jorge Jesus ser o novo técnico da seleção da Arábia. E agora a opção que a seleção tem agora é o Ancelotti, que não deve, eu acho que não deve aceitar, porque ele deve ficar no Real Madrid, e as opções brasileiras, que é o Fernando Diniz e tem o Dorival Júnior, mas eu acho que o Dorival Júnior hoje é um nome muito melhor. Então, essa notícia saiu no One Football e tem vários sites aí que também tem falado sobre isso. Eu acho que se a CBF ainda contratar o Dorival Júnior para a seleção brasileira, eu acredito que vai ter bastante êxito. Eu gosto muito do trabalho do Dorival Júnior, eu acho que é um trabalho excelente. Então, deixa aí nos comentários o que vocês acham sobre isso, se inscreva no canal e até a próxima. Valeu!